Olá a todos, muito mais uma vez bem-vindos ao meu canal. Vemos então os mercados a corrigir nesta semana do OPEX, uh, com o S&P abaixo uh, dos máximos, dos máximos de sempre, na ordem dos 6,5%. Lá está, esta era a semana do OPEX, um desvio substancial na, em relação ao desvio padrão, ao primeiro desvio padrão, poderia levar aquilo que era a um short de deltas por parte dos market makers, não é, para fazer face aos puts que começam a ficar com um delta mais elevado devido ao gama da posição. Na prática é uma espécie de, de gama squeeze ao contrário, portanto em vez de ser para cima é para baixo. Mas parece-me que a partir da OPEX, portanto a partir desta, desta sexta-feira, de hoje, os mercados podem então ganhar uma nova direção e amplificar o movimento descendente no final de janeiro, ok? Portanto, a minha expectativa não mudou. Continuo a achar em linha com o que disse em novembro, ou comecei a dizer aqui no canal em novembro, para reduzir o beta. Portanto, essa redução do beta pode ser feita por e simplesmente com uma um aumento para cash, não é para quem tiver 100% da SP e ter passado, por exemplo, para 0,75. Mas também é possível fazer através de uma rotação para value, ou defensivos, ou alguns dos estoques que nós temos mencionado aqui, e financials, que tendem também a beneficiar com a situação. Uh, seguradoras, como por exemplo uma Berkshire, uh, portanto a rotação para, para, para velho, banca, Brokers, seguradoras, uh, na minha opinião, uh, era algo que uh, era relativamente bem pensado e que vai fazer face então ao que tende a beneficiar com a subida das taxas de juros. Claro que uh, na Europa continuamos com. Com a comunicação do Banco Central de que realmente o tightening e a subida das taxas não vem uh, até 2024, não é? E que a inflação eventualmente vai uh, acalmar. Uh, mas lá está, acho que neste momento uh, a independência do Banco Central é puramente uh, restrita àquilo que é a inflação. Portanto, se a inflação continuar a subir, tem que haver uma resposta. Agora, temos que perceber que o preço das commodities atuais em alguns segmentos uh, efetivamente cria problemas, por exemplo, a questão do lumber, né? uh, mas no caso do petróleo. Nós já tivemos combustíveis e já vimos o barril a 85 dólares o barril, no caso do WTI, até já vimos a 100 e muitos dólares o barril em 2014. Não é? Portanto, existe agora uma, alguma carga fiscal que não existia na altura, mas enquanto houver espaço para uma resposta fiscal de cada país para normalizar o preço do petróleo uh, versus aquilo que seria uma resposta monetária. Uh, dizem para subsidiar de certa forma a compra ou, ou para subsidiar os déficits dos países que têm que importar energia, não é? São conversas diferentes, portanto, aquilo que eu acho é que a situação das commodities, o grande problema é o declive. Não é o preço onde elas estão neste momento. Portanto, desde que seja, desde que se ponha alguma água na fervura e o equilíbrio volte e que a confiança na moeda aumente. Uh, do ponto de vista monetário eu acredito que a situação pode uh, ser estancada claro que, na minha opinião, a, minha, a única forma disso acontecer é tentar aumentar então esta complexidade do sistema monetário através da implementação de CBDCs e mais uma vez volto a dizer que isto não pode ser uma medida reativa não é? portanto a implementação de, de CBDCs não pode parecer reativo à situação atual ou ao enquadramento atual, portanto é claramente necessário algum tightening para mostrar que o Banco Central Europeu tem efetivamente uma política credível, para depois então implementar uh, as CBDCs, aumentar a complexidade e aumentar, consequentemente, os benefícios do efeito Cantilon e da emissão de moeda e da diluição de massa monetária né, e do aumento da massa monetária. Portanto, na prática, neste momento, se olharmos para a situação como conduzir um comboio, estamos a fazer uma curva apertada e temos que reduzir a velocidade. Não é? Portanto, é isto que estamos a falar nos últimos meses. Acho que é engraçado o timing da situação. Claramente isto vai coincidir. Parece-me que o ponto de inflexão nos mercados pode coincidir ali com os annual meetings este ano de 2022. Portanto, é isso. Espero que façam bons investimentos. Deixem um, comentário, deixem um comentário abaixo sobre as vossas expectativas de mercado, ações que estejam a seguir. Uh, e pronto, hei de voltar aqui aos toques do mês me, uh, brevemente. Não postei este mês por simplesmente porque estava à espera então desta, desta correção. Mas uh, próximo mês já voltamos com os toques do mês. Portanto, subscrevam e vemos-nos no próximo vídeo.